Fala galera, somos os Especiais, estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês, então bora lá? Pessoal, então estou aqui na Speedway, como falei no vídeo passado, eu ia andar com a galera, fazer drift com a galera. Thank you.
Tá sem pneu, eu acho. É, tá quase acabando. Dá pra andar mais um pouquinho. Beleza? Ei! Andasse muito, vale! Ei, andou muito, andou muito! Toca lá, acelera! Miolo ali, acelera mais miolo, hein? Ó! Dá-se muito, tá? Dá-se muito.
E alguém tá te cobrando uma camiseta ali. Eu tinha visto andar ao vivo. Parabéns, tá? Você é pica, meu Deus, cara. Muito. Obrigada. É muito doido ver tudo dentro do carro, sério. Eu fico muito feliz, muito mesmo. Nossa, tá muito pica, menino. E daí pra frente é só o céu, o limite. Querida, querida. Nossa, muito bem. Mas é isso, gente. Eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe o like, se inscreva aqui no meu canal. Então é isso. Um beijão e até o próximo vídeo.